Bem, amigos do esporte, mais uma vez nós estivemos aí acompanhando a seleção de São José dos Campos, que nessa tarde de sábado enfrentou a equipe de Mogi das Cruzes. Junto com a gente aqui, o presidente da Liga, que está aí até meio alegre por estar em São José, mas aborrecido pelo resultado do jogo, né, Chico? É isso, Leonardo. É um prazer ter a oportunidade de falar contigo. A gente veio a São José esperando um resultado, pelo menos, de um empate, mas enfim, saímos daqui derrotados e esperamos nos próximos jogos pelo menos obter um resultado positivo nos próximos três que vamos fazer. Dois em casa e um fora. Vamos receber vocês da de São José, depois na sequência pegamos Caçapava e encerramos a nossa participação contra Jacareí, em Jacareí. Mas você sabe muito bem que a dificuldade é muito grande no esporte amador de um modo geral. E as dificuldades para Mogi são muitas ou esse ano está tendo mais aí uma contribuição municipal? Na verdade, em 2012, a Liga está realizando 13 competições, né? A Liga de Mogi, ela promove 13 campeonatos e uma das novidades deste ano é que nós criamos a categoria Sessentão, para jogadores com idade superior a 60 anos. É um campeonato aí que esperamos que nos próximos anos venha atrair cada vez mais clubes para a disputa e, evidentemente, a gente gostaria de ter uma participação um pouco melhor dentro desse campeonato da Federação Paulista, porque é um campeonato motivante, um campeonato em que você consegue colocar jogadores na vitrine e, infelizmente, a nossa equipe não vem obtendo os resultados que gostaríamos de obter. Mas semana sim, semana não, semana que vem praticamente folga, na próxima semana depois nós estaremos lá enfrentando a equipe de Mogi. Mas de antemão, para o povo do esportevale.com.br, e o jogo? Será onde? Já está determinado? O jogo será no Centro Esportivo de Brascubas, às 15h. É um mini estádio, vamos dizer assim, lá em Mogi. A gente optou por mandar nossos jogos nesse local, que é um campo menor, é diferente do estádio que você está acostumado a ver lá em Mogi das Cruzes. A gente tentou usar até que esse fator casa viesse a prevalecer. Esperamos que nesses dois jogos que vamos fazer em casa, isso venha trazer resultado, porque na estreia dessa disputa, a gente perdeu para Jacareí por 3-2, mas esperamos reverter o quadro nos próximos dois jogos e esperamos recebê-los muito bem lá em Mogi das Cruzes no próximo dia 22. Tá aí, final de jogo, São José dos Campos. São José acabou vencendo a equipe de Mogi. Daqui pra frente o próximo jogo, mais uma vez um encontro com o Mogi, só que dessa vez lá no domínio deles, mas esperamos aí um grande espetáculo de futebol no esporte amador de todo o Vale do Paraíba. Agradecer ao presidente da Liga de Mogi das Cruzes, ao Felipe, que está aqui junto com a gente, trazendo as informações também da sua região de Mogi das Cruzes. Eu que agradeço e obrigado pela atenção conosco, por abrir esse espaço aí neste site que vem soando da febre, não só no Vale do Paraíba, mas também lá na região do Alto GT. Parabéns pelo trabalho, pela equipe que você coloca em ação aí aos fins de semana, sempre em busca de informações do esporte. Obrigado pela atenção. Está aí, nosso agradecimento então à participação do presidente da Liga de Mogi das Cruzes. Está aí mais uma vez um evento esportivo para você que acompanha o esportevale.com.br. Obrigado a todos e vamos aí esperar a seleção em campo daqui 15 dias.